Você já ouviu falar no Rimac Nevera? Esse hipercarro elétrico da Croácia não é só rápido pra frente, não. Ele também é insano de ré. Recentemente, o Nevera entrou para o Guinness World Records por atingir 275 km/h andando de ré. Para ter ideia, isso é mais rápido que a velocidade máxima de carros como um Camaro ou até uma Porsche Cayenne andando para frente. O segredo está nos 4 motores elétricos independentes, que permitem ao carro usar toda a força mesmo quando está invertido. E detalhe, ele já era o elétrico mais rápido do mundo em aceleração, batendo 0 a 100 km/h em apenas 1,74 segundos. Ou seja, além de destruir recordes para frente, o Nevera também virou o rei da marcha a ré.